STM Beats. Autorizado, bateu! Gol! Cateuzinho curto, Paraguai, limpou, cruzou, agora pra fazer, gol! No escanteio, se liga aí, do lado de fora, olha a batida pro gol! A bola... Following signs on the road, pretending to know where to go. Now abandoned and brave. Igor Nelson, searching for Paraguai. Lançou pro Marquinhos. Quem sabe um ataque, né? Já no segundo tempo. Tem seus dribles, ele pilou. Olha o Pedro. Pedro Paraguai, como já informou o Felipe. Corte legal, bola com o Wagner. We'll be right back.
chamou pra entrada da grande área. Pedro Paraguai ajeitou pra bater com o cara. Living life to the full, chasing our dreams as we go, but it's